A nova Symmetra já chegou e ela trouxe um monte de novidades para diversos heróis e até para o jogo em si, que já está chegando aí no novo Overwatch do RPT. Olá, galera, quem fala com vocês é o Lion da Central e bora conferir todas as novidades da última atualização do Reino Público de Testes do Overwatch. Então, como vocês sabem, tivemos uma nova atualização e o que finalmente chegou foi a nova Symmetra. A gente está vendo aí o rework da Symmetra. Nós já fizemos um vídeo completo mostrando todas as habilidades, inclusive também mostramos tudo que é interagido com o novo teleporter dela. Você pode lançar supremas, você pode lançar torres pelo novo teleporter da Symmetra. Então são dois vídeos aí muito interessantes para você que está querendo ficar a fim das novidades do Overwatch. Então vale a pena checar aí nos vídeos da Central, dar uma olhada aí nos vídeos mais recentes. Vai ter aí todas as interações com o teleporter da Symmetra e jogando com a Symmetra para conhecer o novo, né, herói. Mas enfim, vamos agora conferir outras novidades dessa última atualização que mudou bastante o game em si. Então, em destaques dessa atualização, a gente começa com os endorsements, né? Os endorsements são uma maneira de você poder dar reconhecimento para jogadores positivos que tenham um comportamento legal, seja como sendo um cara com um bom espírito esportivo, um cara que foi um bom companheiro de equipe, um cara que fez chamadas legais. Então você pode endorsar, né, dar um endorsement para uma pessoa dessas três maneiras. A primeira é de espírito esportivo, aquela pessoa que você deu um headshot Widowmaker e ela fala: "Nossa, parabéns, ótimo tiro." E você vê um espírito esportivo na pessoa, então você pode dar um endorsement para ela. Com isso, antes também pode ser o de um bom colega de equipe, que aquele cara que vê que tá faltando um healer, que a galera tá pedindo um healer e ele vai lá e pega um healer, ou que, então que ele tá ajudando de alguma outra maneira, você pode dar esse endorsement. E também a pessoa que tá fazendo as chamadas, as calls. Esse seria o último endorsement, que é aquela pessoa que está liderando de forma positiva a equipe, que tá aí querendo fazer as mudanças no jogo para você poder conseguir ganhar o jogo de uma maneira legal. Os endorsements vão estar disponíveis no final da partida. Vai ser semelhante a League of Legends, vai poder fazer esses endorsements, e eles vão ficar disponíveis no seu perfil de carreira e também no perfil de grupos. Então, todo mundo vai poder ver os seus endorsements, e isso mostra tecnicamente quão positivo você é, o quanto você adiciona no jogo como um jogador de Overwatch. Então, vale lembrar que se você for banido, sofrer algum tipo de punição, como mute ou outras coisas assim, você perde os endorsements e volta pro zero e tem que ganhar tudo de novo. Então, é uma boa tática aí da Blizzard para poder estar tentando diminuir um pouco a toxicidade do game e tentar recompensar a galera que é mais positiva. Beleza? Fora isso, também temos novidades, que é a questão do modo procurar por um grupo. Agora você tem uma nova opção no Overwatch, né, o Looking for Group, que é basicamente uma lista de grupos criados por outros jogadores que estão querendo jogar Overwatch nesse exato momento. E você pode colocar coisas como: a gente quer jogar Quick Play, a gente quer jogar contra IA, a gente quer jogar competitivo. E você pode colocar coisas como: eu quero 2 DPS, dois tanques e dois suportes. E aí você vê o símbolo dessas classes para você poder selecionar se você quer ou não participar, em qual formato você quer ajudar ele, se você quer ser um suporte ou um DPS. Então dá para você criar um grupo da maneira que você quiser e jogar com a galera que você quiser. Já está disponível lá no, no Na tela inicial do Overwatch, do RPT, e você pode tanto criar um grupo quanto se juntar a um grupo. Então é uma ótima maneira de você estar criando aí novas amizades, encontrando grupos que estejam a fim de talvez jogar uma ranqueada, sair de um elo baixo, ou simplesmente querendo se divertir com, sei lá, 5, 6 tanques. Então fica aí uma nova, um novo destaque para vocês, uma nova opção para jogar Overwatch. Beleza? Antes da gente falar dos heróis, dos buffs e dos nerfs em heróis, tivemos mudanças gerais no jogo. Então, a maior mudança, né, foi que agora os heróis das categorias defesa e ataque foram todos grudados, foram todos transformados em uma única nova categoria, Damage, que é dano. Então, agora a gente tem a categoria gigante do dano, e sobrou então tanque, suporte e dano. São essas três categorias apenas.
Os outros heróis que estavam nas outras duas subcategorias, agora eles estão mesclados, justamente para tentar fazer o jogo ter um pouco mais de sentido. De acordo com Jeff Kaplan, antigamente existia a classe de defesa e ataque para tentar facilitar o game para jogadores novos. Mas hoje em dia que o Overwatch está com 2 anos, a galera já tem uma visão de jogo melhorada e já dá para fazer dessa seguinte maneira. Fora isso, o combate agora pode ser ouvido 25% mais perto. Então, dessa vez você consegue ouvir sons e batalhas a uma certa distância, 25%. Tivemos também alterações em estatísticas de perfil de vários heróis, mas aí é uma coisa mais específica que vai estar disponível no patch note na descrição desse vídeo. Uma coisa interessante é que agora, para você ser um top 500, você precisa ter o sistema de SMS de proteção da Blizzard ativado na sua conta para você poder se tornar um top 500. Então é uma mudança aí de segurança legal. Você tem que ter o sistema de SMS, né, de autenticação dupla. E fora isso, também tem a questão de você poder setar, né, de você poder mudar as configurações de quem pode ver o seu perfil de carreira. Agora você pode ir no menu Opções, Social, e vai ter lá Player Visibility, visibilidade do jogador. E lá você pode... visibilidade do perfil. E lá você pode selecionar se você quer deixar o seu perfil público, que vai ser o padrão. O novo padrão depois disso será o Apenas Amigos, que é o que vai estar... chegando aí nessa atualização, e você também pode deixar ele privado para ninguém poder ver suas estatísticas. Então é um pouco mais de opções aí para a galera poder estar customizando seus perfis. Beleza, fora isso, agora essa meta também vai poder ser jogada nos modos 1x1 duelos, tanto no duelo misterioso quanto o duelo limitado. E fora isso, agora a gente vai falar das novidades em heróis. Então, para começar, eu já vou falar direto da Symmetra. Symmetra teve o seu rework, tivemos mudanças em todas as suas habilidades, ela tá totalmente nova, e assim, é muita coisa para falar. E esse vídeo aqui vai ser mais para falar das outras atualizações do jogo, de buffs e nerfs em outros personagens e no game em si. Então, como eu falei no começo do vídeo, se você quiser saber tudo que teve de novidade na Symmetra, vai esticar o outro vídeo da Central, vai estar aí disponível aqui, ele foi postado recentemente, é só você checar lá, conhecendo a nova Symmetra, gameplay com a nova Symmetra, para você poder ver tudo o que ela tá fazendo, que a gente explica tintim por tintim lá. Mas enfim, com isso de lado, vamos falar de buffs. Recebemos buffs em vários heróis aqui, a começar com Doomfist. Tivemos uma mudança na sua passiva, né, a melhor defesa, que agora o ganho de shields, né, o ganho de escudos, aumentou de 30 para 35 para habilidades normais. Isso quer dizer que agora, toda vez que você for realizar uma habilidade de um inimigo, você vai ganhar ainda mais escudo do que você ganhava anteriormente. Isso vai estar ajudando bastante o Doomfist a sobreviver no mapa. E fora isso, como se não bastasse esse buff em sua passiva, ele também vai estar recebendo um buff na sua velocidade de movimento da Suprema, o... Strike Meteor, Meteor Strike. Então a velocidade de movimento quando você está na forma da Suprema aumentou de 150% para 200%. Então você vai estar aí bem mais rápido quando você ultar. Isso vai permitir que você chegue a locais mais distantes com a sua Suprema e poder fazer plays mais bonitas. Fora isso, a gente também teve um buff na Orisa. A sua Suprema agora teve um custo reduzido em 15%. Então a proposta é deixar com que a Orisa possa ultar mais frequentemente, tenha menos medo de ultar, já que agora a sua Suprema vai estar recarregando cada vez mais rapidamente. Tirando essas mudanças em heróis que a gente também teve mudanças, uma atualização no mapa Colônia Lunar Horizon. Teve várias mudanças, ele também sofreu um rework no mapa por completo, basicamente. E a Central também vai fazer um vídeo, se você quiser ver todos os detalhes do novo mapa da Colônia Lunar Horizon, dá uma checada nos nossos vídeos, que a gente vai ter um vídeo aí falando exatamente o que mudou lá na Colônia Lunar Horizon, com mais detalhes, para não alongar muito esse vídeo. Beleza? Fora isso, eles também arrumaram diversos bugs gerais. Então, eles arrumaram um bug que estava impedindo telas de carregamento de mostrarem o modo de jogo. Tivemos bugs que foram corrigidos com a Ana, Brigitta, Doomfist, Diva. Tivemos diversos bugs corrigidos e a lista é gigantesca. Então, como eu falei, se vocês quiserem ver todas as informações dessa atualização, eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo o patch note, as notas da atualização original, com
cada uma das novidades para vocês poderem ler. Eu tô aqui só falando para vocês os destaques mesmo, beleza? Mas enfim, eu quero saber a opinião de vocês, o que vocês acharam dessas novidades, desses buffs, se eles são justos, se eles foram desnecessários, e o mais importante, o que vocês acharam da nova Symmetra, do novo Colonial Lunar Horizon? Deixe a sua opinião aí nos comentários, e de novo, se você quiser ler o patch note completo, dá uma olhada na descrição, e não se esqueça de checar os outros vídeos da Central para ficar ciente das novidades do Overwatch, beleza? Enfim, meu povo, para mais no mundo do Overwatch, para mais atualizações, gameplays e tudo do mundo do Overwatch, você já sabe o que fazer, é só se inscrever aqui na Central e clicar no sininho de notificações para não perder nenhum upload. Galera que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção, eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais.